Reposição de magnésio. Magnésio está presente na água do mar em alta concentração de 1.350 a 1.500 miligramas por litro. É uma parte essencial da clorofila, a qual é essencial na fotossíntese. Sem fotossíntese, algas e também corais que temos em nossos aquários não sobreviveriam. Magnésio tem outra função importante, que é proporcionar a manutenção correta da concentração do cálcio e alcalinidade, ou seria, a dureza de carbonato possível. Manter uma concentração de magnésio correta é também muito importante, está indiretamente responsável pelo crescimento mais rápido de corais e algas calcárias. Magnésio é depletado pelo crescimento das algas e também pelo uso excessivo do cálcio ácido, indo além do cálcio natural, alcalinidade e valores de pH. Este suplemento é altamente concentrado. Cada litro contém aproximadamente 25 mil miligramas de magnésio. Para evitar o desbalanceamento iônico, o produto está apropriadamente balanceado com íons como sulfato, cloreto, brometo, sódio e cálcio. Todos os ingredientes são de qualidade farmacêutica ou superior. Isso garante que não haverá elementos indesejáveis a serem adicionados no seu aquário. Instruções: agitar bem antes de usar. Dosar 5 ml para cada 100 litros uma vez na semana. Ajustar a dose de acordo com os requisitos individuais. Usar um teste de magnésio para verificar a eficácia. A cada 5 ml para 10 litros, irá acrescentar a concentração de 12,5 mg por litro ou 12,5 ppm. Nunca aumente magnésio mais que 50 mg por litro em dia. Manter a concentração entre 1.350 e 1.500 mg por litro.